rapaziada do site me aguarda. Qual que é o nome do programa? Estamos aqui no Meia Guarda. Um abração aí pra galera do site Meia Guarda aí do Ceará. Valeu. Um abraço pra rapaziada aí do site Meia Guarda. Tá, galera do site Meia Guarda aí, aqui é Rodrigo Minotauro. A rapaziada do Meia Guarda, um abraço aí, fica com Deus aí. Agradecer a vocês aí do Meia Guarda, por estar sempre ajudando e o Jiu-Jitsu precisa disso. A maioria dos sites, os meios de comunicação, os meios eletrônicos, cobre muito, vale tudo é muito legal. Mas nem a pessoa está esquecendo a raiz que é o Jiu-Jitsu. E vocês estão de parabéns, eu queria agradecer de coração por estar sempre junto aí das competições de Jiu-Jitsu e ajudando, divulgando os atletas, as competições, as lutas. Aí galera da Meia Guarda, eu sou o Rosimar Toquinho. E é o seguinte, vocês ficam na atividade aí no site, que é sucesso, várias lutas e vão vir outras melhores ainda. Valeu? Deixa eu tirar o cabelo do sol aqui. Tati Meia Guarda também aqui com mais Grazi Feitosa, que trouxe o Francisco Vera, um dos maiores nomes do Muay Thai brasileiro, aqui para dar um seminário aqui em Fortaleza. E aí, mestre, o que você pode. Qual análise você faz desse seminário aqui? Ah, eu analiso 100%, viu? Porque se trata de um craque no Muay Thai. O Francisco Vera não precisa se falar desse nome, que o Brasil conhece, todos conhecem, que acompanha, está no meio das artes marciais, principalmente no Muay Thai. Conhece a história, a trajetória desse grande atleta e agora um grande técnico e vem com muitos atletas aí competindo no mundo afora, campeonatos mundiais de Muay Thai e de MMA em si. Então a gente só tem a agradecer pela presença dele, pelo trabalho que ele passou aqui a todos os nossos atletas. E bola para frente, vamos dar continuidade a esse trabalho para a gente crescer, essa é a nossa ideia. Uma galerinha só de nível avançado aí, né? Assim, foi exatamente o nosso objetivo, foi trazer pessoas que conhecessem a parte básica do Muay Thai, que não fossem alunos novatos. Então, teve aqui alguns alunos e a maioria eram professores, e foi aí que ele desenvolveu o grande trabalho. Foi assim também que ele fez comigo, quando eu estive lá há uns 3 meses atrás na academia dele em São Paulo, dando um seminário também, que era pessoal avançado. Porque assim a gente pode fazer um trabalho à vontade, nós que já somos veteranos nas artes marciais, não gostamos muito de estar dando um passo para frente e outro para trás. Nós gostamos de desenvolver um trabalho mais avançado. E é isso que ele fez aqui. E agora? Tá arrumando as malas e vai pro Irã? É, tô aprontando as malas aí para dia 12 a gente embarcar. Eu vou de Fortaleza a São Paulo, de São Paulo a Doha, capital do Kuwait, e depois para Teherã. No dia 13 estarei em Teherã, se Deus quiser. Abrir mais essas portas aí que a gente vai tentar desenvolver esse trabalho, pensando que é o que eles estão pensando lá, o Sheik, querendo montar uma equipe de MMA, que lá eles já são muito bons no Muay Thai, de Wrestling, e agora eles querem fazer, levar aquele toque brasileiro do MMA e com a nossa experiência, o nosso conhecimento lá, para ver se a gente faz esse trabalho e abrir espaço para outros professores. Essa é a nossa intenção. Vamos ver se a gente consegue desenvolver esse trabalho. Eu estou também me preparando exatamente para esse seminário e conhecer esse pessoal lá na terra do sol, que o sol nasce, né? Passagem, eu agradeço quem você quiser, né? Agradeço a Deus por oferecendo essa oportunidade, me dar saúde, por me continuar esse trabalho que a gente vem aí há tantos anos. A Deus em primeiro lugar e todos aqueles que nos acompanham, nossos amigos, nossos alunos, nossos parceiros, a imprensa, você especialmente, o Meia Guarda, o Grace Magazine, que também sempre está nos apoiando, toda a imprensa que sempre contribuiu para o esporte crescer, especialmente para que o nosso nome aparecesse no cenário das artes marciais. Isso, agradeço a todos de coração. E a Deus, e da saúde, e força, de vontade, para a gente superar todos os nossos obstáculos.